290 da colégio autorizada, 300 graus 4 nós, chame a paz 3575, boa tarde. Autorizado, chamarão 3575, boa tarde. Aquele Marrom, eu tenho condições de decolar na vertical e aguardar no isque? Afirmativo. Aquele Marrom, reporte fora do solo, vento 300 graus, 4 nós, mantenha o setor isque. Pronto.
Papa 22, aproximação final. Papa 22, complete esse procedimento, informe na MDF de pouso baixado e travado, vento 360 graus, 59, ajuste no 006. Papa 22. Atenção para início da descida. Papa inicia descida na razão recomendada. Não responda às próximas instruções. Para 300, ligeiramente à esquerda, 2 graus direita para 302. Gente, eixo, tá abaixo, passou a cabeceira, passou o ponto de táxi, que eu controlar. Afirmo, chamando Torre Charlie 3. Pente 2-2 no solo, aos 1-8 para livre táxi, Alfa e Foxtrot. Let's go.